Oi, eu sou o Gabriel Jordan do @GajJRD e o vídeo de hoje é completamente diferente do usual aqui no canal. Sejam bem-vindos à minha cama. No vídeo de hoje a gente vai fazer um tour pela minha gaveta de skincare. Há um tempinho atrás, eu acho que mais ou menos no mês passado, né, eu fiz um vídeo lá no meu Instagram mostrando pra vocês a minha rotina de skincare, os produtinhos que eu usava, como é que eu fazia a minha rotina e etc. Mas logo em seguida, literalmente logo em seguida, gente, acho que foi no dia seguinte ou dois dias depois, eu fui pro Corrida das Blogueiras, fui gravar o Corrida das Blogueiras. Quando voltei, fiz mais compras ainda de skincare, como se já não bastasse um milhão de coisas que eu tinha e um milhão de coisas que eu ganhei da Dona Avon. E a minha gaveta de skincare ficou cheia. Esse vídeo também é super inspirado no canal da Karen Baquinho. Ela fez uma série de vídeos no canal dela mostrando as gavetas que ela organizava, cada passo da make, mas ela também mostrou a gaveta de skincare dela e esse foi o vídeo mais legal, na minha opinião. Eu amei demais. E no vídeo de hoje eu vou fazer a minha versão, especialmente depois de vários mimos que a Avon me mandou enquanto eu estive lá no Corrida das Blogueiras, né? Então, se você já quiser conferir a minha gaveta secreta, já vai deixando seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo. Já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E claro, continue assistindo. Então, gente, trouxe vocês mais pra pertinho, porque eu já vou começar abrindo aqui a minha gaveta e mostrar tudo pra vocês. Essa gaveta aqui, ela tá mais ou menos organizada, porque eu vim gravar esse vídeo aqui pra vocês, tá, gente? Eu não sou esse tipo de blogueira que fica fingindo, ah, é porque eu organizo assim, não sei o quê. Gente, minha gaveta é de skincare, vou lá, pego o produto, faço skincare, quando eu termino a skincare, eu taco ele lá de volta, e é isso, entendeu? Na verdade, eu não sei nem se isso aqui tá arrumado, né? As coisas estão ordenadas, agrupadas, sei lá. Mas assim, arrumado não tá, porque não tá por categoria também. Enfim, mamacitas, vamos lá, né? Esta aqui é a minha gaveta, gente. Milhões aqui dentro. Milhões que eu paguei e milhões que eu recebi também. Começando por milhões que eu recebi no cantinho. Ai, que delícia. Temos o Renew Hydra Pro Vitamina D Gel Creme da Dona Avon, gente. Antes de ir pro Corrida das Blogueiras, eu nunca tinha testado esse produto aqui. Vou gravar esse vídeo aqui deitada, entendeu? Muito confortável. Nossa, ele é simplesmente uma delícia. Ele tem essa texturinha que parece um creme, mas ele espalha tipo um gel e depois ele some e absorve completamente na sua pele, né? Não sei explicar o cheiro pra vocês, só sei que é uma delícia. Usava no hotel e também nas provas, gente. Antes de fazer as maquiagens, eu gostava de aplicar esse hidratantezinho aqui. Ele deixa a pele super macia e tal, acho interessante, eu uso com uma certa frequência. Pra não ficar só de Avon, vamos intercalar, né? Vou logo mostrar esses dois aqui, que são parentes, né, da Nivea. Esse aqui é o hidratante facial em gel e esse aqui é o hidratante facial creme nutritivo. Antigamente, eu comprava aquele creme tradicional da Nivea, né? Nossa, gente, deve estar horrível esse aqui comigo deitado, mas enfim. Antigamente eu comprava aquele do potão azul tradicional, só que eu acho ele muito pesado pra minha pele, gente. Minha pele é oleosa e tal. Não curto muito. Esse creme nutritivo aqui, ele é tipo uma versão light dele, sabe? Eu acho que até mostrando aqui na câmera, vocês vão ver que ele não é tão denso, tão grossão quanto aquele da latinha azul, né? Tem quem ame o da latinha azul. Eu prefiro esse aqui, gente. Eu acho ele mais tranquilo, entendeu? Vou até dar uma passadinha aqui, ó. Ah, já até fiz minha skincare antes do vídeo começar, burra. Mas o meu favorito mesmo é o hidratante em gel, essa versão aqui. Eu acho que pra quem tem pele oleosa, ele é a melhor pedida. Porque, gente, ele é literalmente um gelzinho. Mais leve do que esse aqui, não fica. Muito cheiroso, tem cheiro de pepino. Além do pepino, tem ácido hialurônico e tal. Promete hidratar por 24 horas e não deixar brilho. Enfim, gente, essas baboseiras assim. Mas realmente, não deixa brilho na pele. Então, um ponto pra esse hidratante aqui da Nivea. Vou falar pra vocês de uma coisa de skincare, porque vai na skin, né, na pele, mas não vai no rosto, gente. Bepantriz, né? Eu uso muito Bepantriz nas minhas tatuagens. As minhas tatuagens não são recém-feitas. Inclusive, eu fiz as três no intervalo de um mês, há mais ou menos uns 3 anos atrás, e aí eu nunca mais fui me tatuar na vida. Mas é porque desde que a pandemia começou, eu fiquei com medo de me tatuar. Mas por mim, eu já tava com o braço fechado. Mas de vez em quando eu uso Bepantriz, gente. Inclusive, esse meu aqui já tá até acabando, porque eu uso sempre, né? Nas minhas tatuas aqui do braço e também na do pescoço. Enfim, gente, eu acho bafo, né? Manter a tatuagem bonitinha, né? Temos aqui géis faciais, gente, de Renew. Isso aqui eu tenho repetido 1, 2 e a versão mini, que é a que veio no meu kit da maleta lá do Corrida das Blogueiras, que eu já mostrei pra vocês. Só que isso aqui não tava no vídeo, porque eu tirei tudo que era de skincare, inclusive que a Avon me deu, e trouxe pra cá, gente. Já tinha trazido, porque eu realmente uso as coisas, entendeu? Mas, ó, vou mostrar a versão grandona aqui pra vocês. Ele é o sabonete gel de limpeza facial com extrato de carvão. Esse negócio é muito cheiroso. Eu sempre vario, né, os géis de limpeza que eu uso. Às vezes uso da Vichy, às vezes uso da La Roche-Posay, que são meus favoritos.
favoritos, às vezes uso algum outro que eu tô testando. No momento que eu tô testando e tô gostando muito, desde o Corrida das Blogueiras, é esse sabonete com extrato de carvão de Renew, gente. Ele é muito cheiroso, nossa. Outro produto que eu tenho em tamanhos diversos e que eu já mostrei pra vocês várias vezes, não sei nem se eu vou conseguir mostrar aqui nessa outra câmera, porque eu tô com uma mão só, né, já que eu tô com um gravador na outra, são os protetores Solar Expertise de L'Oréal Paris. Tenho aqui em 3 tamanhos diferentes atualmente, mas se eu não me engano eu tinha outro até uns dias atrás e acabou, porque eu amo esse protetor solar, eu acho que é o protetor solar que eu mais uso. E tem uma versão dele também corporal, que é a grandona, né, que vem tipo 200ml, que você não pode usar no rosto, né, tem que ter o protetor solar do rosto e o do corpo, não pode misturar, né, gente. E eu uso a mesma linha. A linha facial é porque eu amo mesmo. A linha corporal eu comprei porque é tipo, tá, é da mesma linha, vou testar, né, mas não sei se tem alguma outra diferença pra outros protetores solares corporais. Temos aqui 2 bafos de Natura, né, da linha Natura Homem, porque eu sou assim uma coisa mais masculina, né, não sei se vocês notaram. Tenho aqui o gel de limpeza, né, gente, o gel de limpeza facial de cupuaçu. Não é o meu gel favorito, mas eu gosto muito de usar esse aqui quando eu tô no banho. Às vezes eu levo pra o banho, né, e tipo, ah, eu vou lá e passo no banho e tal. Mas uma parada que eu gosto muito, não sei explicar o porquê que eu gosto muito, é esse hidratante anti-sinais aqui. Esse negócio combateu algum sinal meu? Não sei. Eu acho a textura dele muito boa e ele tem cheirinho de cupuaçu e eu amo cupuaçu. Era uma das minhas frutas favoritas quando eu era criança, gente. Eu era viciado. Eu amo que eu tô conversando com vocês e fazendo skincare de novo aqui, né? Porque eu sou assim, à toa. Mas, gente, comprei recentemente e tô gostando, sinceramente, né? É a primeira vez que eu tô testando. Eu acho que eu recompraria essa linha de novo, mesmo não sendo assim a mais incrível que eu já testei. Eu achei interessante, compraria sim, tem cheiro de cupuaçu, eu amo. Temos aqui o Eva Clar Concentrado de La Roche-Posay, que, gente, eu já recomendei esse negócio aqui pra Deus, o mundo, o filho do mundo, a avó do filho do mundo, o tio e a tia do filho do mundo. Eu uso esse Eva Clar Concentrado aqui há mais ou menos uns 3 anos, tipo, desde que eu comecei minha carreira aqui na internet, e eu gosto bastante dele. Eu usava antes a versão de alta tolerância, muito fraco pra mim. Eu gosto do concentrado, esse azulzinho aqui é o máximo, entendeu? Tô com a versão pequenininha dele, porque eu comprei quando eu fui pra São Paulo gravar o Corrida das Blogueiras, né? Mas no meu banheiro eu deixo a versão grandona, que tem o refil, né? Aí quando o refil acabar, eu vou espremer esse aqui todinho lá dentro, que eu também não sou palhaça, né, gente? E igualmente o Normaderm Phyto Solution de Vichy, que ele faz uma limpeza intensiva e ele é muito bom pra pele oleosa. Eu não uso ele com tanta frequência quanto o La Roche-Posay. Eva Clar Concentrado sempre tá no meu kit de skincare. Esse aqui, às vezes, eu compro quando eu lembro, porque nem sempre que eu tô fazendo compra, eu lembro dele. Mas também comprei ele pra ir pra São Paulo. E, nossa, gente, o cheiro dele, se você gosta de cheiro mais herbal, não sei nem se tem erva aqui dentro, gente, mas eu acho muito cheiroso. É um cheiro limpo, sabe? Tipo, de grama, não sei explicar, gente. É muito bom, um cheiro natural. Temos aqui hidratantezinho da CeraVe. CeraVe ou CeraVe, gente? Ninguém me respondeu da última vez que eu perguntei um negócio num vídeo pra vocês. Vocês me ignoram agora? Gente, não sei se é CeraVe ou CeraVe que fala, mas ele é um creme hidratante. Inclusive, ele é pra pele seca, a extra seca, e a minha pele não é nenhum dos dois, gente. Mas eu uso e funciona, porque ele não é um hidratante pesado. Ele é um hidratante que absorve muito fácil, sabe? E eu também gosto dele porque ele serve pra restaurar, tipo, a pele do rosto e do corpo também. Então eu amo usar esse hidratante no rosto. Aí eu já passo na mão, passo nos cotovelos, passo no braço, nossa, gente, passa em todo lugar. Voltando pra mimos de Avon, vou mostrar uns bafos aqui pra vocês. Essa aqui é a máscara purificante facial de argila e matcha. Eu já usei ela algumas vezes, acho que umas 3 vezes já, e ela dá uma refrescância muito interessante na pele. Aqui fala que é pra usar de 2 a 3 vezes na semana. Eu não uso na frequência certinha que esse produto manda, porque eu tenho muita coisa também, né, gente? Eu tenho que dar uma variada. Mas ela é muito cheirosa, gente. Ela é tipo aquela parada da Vichy que eu mostrei pra vocês, que eu falei que tem um cheiro herbal, um cheiro natural. Muito, muito, muito bom. Ai, gente, eu amo. E eu também tenho essa máscara aqui, a roxinha, que é a Efeito Lift Máscara Facial Prateada Peel Off. Gente, essa parada aqui, eu confesso que eu não entendi muito bem. Porque ela é uma máscara prateada, só que eu não sei pra que que ela serve. Tipo, pra manter a pele equilibrada. Mas é a mesma coisa que a outra deixa, sabe? A outra fala, quer dizer. Só que não fica essa sensação de refrescância. Eu acho que eu usei ela uma vez, não usei de novo ainda. Mas ela é tão cheirosa quanto o gel de limpeza facial também da Avon. E eu me senti o homem de lata, entendeu? Quando eu tava fazendo essa máscara, gente, eu achei um luxo. Inclusive, tem uma outra que tá lacrada aqui ainda, que veio junto dos mimos do Corrida. Tem uma máscara de argila e niacinamida, também da Avon, só que essa aqui eu nunca testei. E eu tenho esse sérum restaurador de rugas, gente, que na verdade, eu vou abrir essa parada aqui hoje. Não tenho rugas, mas tenho medo de ter. Porque se eu tenho 19 anos e tenho cara de 25, faço o cálculo que cara que eu vou ter quando eu tiver 25, né, meus amores? Então, vou deixar aqui, depois que o vídeo acabar, eu vou até usar já. Temos aqui
uma linha de produtos vegana que eu tô mostrando do jeito da minha cara, porque eu vou mostrar melhor pra vocês aqui nessa outra câmera, né? Essa linha aqui, gente, eu comprei numa farmácia aleatória, acho que foi na Extra Farma, se eu não me engano. Essa marca... Não, foi na Drogazil, gente. O que eu tô falando? Enfim, se eu não me engano, essa marca aqui é da Drogazil, essa Vegan by Needs, né? Às vezes eu compro umas coisas deles porque o povo da farmácia fica empurrando na gente. E, gente, acaba que às vezes eu encontro algumas coisas que eu gosto. Eles têm esse gel de limpeza facial de Tea Tree. Ele é 100% vegano, sem fragrância. Então ele é uma parada que é assim, gente. Não é a coisa mais cheirosa do mundo, mas ele dá uma refrescância legal no rosto, sabe? Eles também têm um gel esfoliante facial, que eu gostei demais da esfoliação, né? E do efeito que deu. Aprovadíssimo, na minha opinião. E eu também comprei uma coisa dessa mesma linha, gente, que eu não vi muita diferença. Que é uma água micelar 5 em 1, que limpa, tonifica, demaquila, purifica, hidrata e tal. Essas coisas assim que prometem muita coisa, acaba não fazendo nenhum direito. Mas enfim, né, gente? Promete um monte de coisa. Esses dois aqui eu acho legal. O cheiro não é tão interessante, porque não tem perfume nem nada e tal. Mas é vegano, sem fragrância, sem um monte de bafo. Então é isso aí, entendeu? Voltando a falar de Natura, gente, eu preciso falar pra vocês sobre o Sérum Intensivo Multiclareador, que tem aroeira, vitamina C, ácido glicólico e ácido ferúlico. Esse negócio, ele é tipo um sérum, mas ele não é tão líquido. Vou mostrar a textura pra vocês. Olha, ele é tipo um bafinho assim, ó. Com a textura bem fininha, bem tranquila, e ele é muito cheiroso. Só que ele dá uma encorpada na pele, eu não sei explicar, gente. Às vezes, quando eu tô com o rosto completamente limpo antes de dormir, eu passo isso aqui, coloco o meu tapa-olhos, né, que eu uso pra ir dormir, porque eu tô muito chatona. E, gente, vou dormir tranquila, entendeu? Nossa, eu amo esse negócio aqui. Sendo bem sincero, eu acho que ele deu uma diferença, sim, na minha pele. Inclusive, eu acredito que esse sérum aqui tá ajudando a tratar algumas manchinhas do meu rosto. Não é só isso aqui que tá ajudando, né? Eu tô usando um outro produto que tá melhorando muito as manchas do meu rosto, gente. Eu vou mostrar pra vocês mais perto do final do vídeo. Mas esse aqui eu acho que contribuiu bastante também. Eu acho que essa aqui é a terceira vez que eu compro, né? Dessa vez eu comprei até de dois, né? Porque, gente, eu gosto mesmo, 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 mesmo. Deixa eu tomar uma água aqui que eu tô rouco, que pariu. Inclusive, uma dica boa de skincare, gente. Tomem água. Bora lá. Gente, temos aqui, de novo, uma categoria de produto que não é de cuidados com a pele do rosto, mas que é de skincare, porque, tipo, a pele da gente é no corpo inteiro, né? E esse produto aqui, ele é da Avon, mas não foi a Avon que me mandou de mimo. Esse aqui foi a minha vó que me mandou de mimo. Gente, há muitos anos atrás, a minha avó me recomendou esse negócio aqui chamado Luvas de Silicone da Avon Care. Esse é o melhor hidratante de mãos que eu já testei na minha vida. Esse aqui, gente, luvas de silicone, creme protetor para mãos de pele seca a extra seca, da tampinha azul. Juro pra vocês, bom pra caralho. A Avon até me mandou um, olha, gente. Esse aqui, né, me mandaram quando eu tava lá no Corrida das Blogueiras, mas nada se compara a esse outro aqui deles mesmo, né, gente? Juro, já testei um monte de creme protetor pras mãos e tal, inclusive de várias marcas dentro da própria Avon também. Nunca achei um tão bom quanto esse aqui. Tem um monte e já deixo ali na minha gaveta, porque direto, gente, ai, tô com a mão ressecada, vou lá, ó. Perfeito. Tenho aqui um gel secativo da Asepsia, que promete secar cravos e espinhas. Sendo bem sincero, gente, eu usei ele bastante. Eu usava ele mais antes de ir pro Corrida. Mas desde que eu voltei, não usei mais muito, não. Inclusive, não sei se eu vou mais manter na minha coleção, porque eu não vi muita diferença, gente. Eu amo as poses que eu estou fazendo nesse vídeo. Quem é que tá amando, gente? Mas enfim, ele promete ajudar a diminuir a vermelhidão. Ah, gente, isso não serve pra isso, não. E promete não manchar, né? É o mínimo de um cosmético dermatológico, enfim. Gente, outro babado aqui na gaveta agora. Olha, olha o lacre. Vai ter lacre aqui, ó. Esse negócio aqui, gente, da Natura. Um sérum noturno anti-oleosidade e poros. Esse aqui, junto com aquele serumzinho que eu mostrei pra vocês, que eu passei aqui no rosto. Gente, esse negócio é muito bom. Juro que daqui a pouco a minha cara vai estar grossa de produto. Mas, nossa, esse negócio é tão bom que eu vou passar de novo. Não tô nem aí. Ele promete ser anti-oleosidade de poros. E o que eu sinto, não é que ele vai, tipo, sumir com seus poros, que isso é impossível. Mas ele vai controlar a oleosidade do seu rosto de uma forma que os seus poros não vão ficar entupidos de oleosidade e de outras coisas que podem entupir os seus poros. E aí eles vão ficar bem menos marcados. E eu amo esse sérum por causa disso, gente. Real, eu não uso ele todas as noites. Só de burro que eu sou, porque eu devia. Olha, vou até mostrar de novo aqui esse negócio da tampa verde assim. Ambos são da linha Natura Crono, gente. Esse verdinho e esse aqui que eu mostrei pra vocês naquela hora. Bons demais. Aqui temos algumas coisas que eu não vou nem comentar muito, porque não importa muito. Aqui tem um tônico revitalizante da Needs também. Aquele mesmo esquema, gente. Me empurraram pra comprar, pra testar. É bonzinho, mas ok também. Temos esse bafo aqui da Avon, que é um tratamento duplo antes
sinais de marcas e acne. Que ele tem um negócio chamado Biotics Complex, que eu não faço a mínima ideia do que é isso. Mas tem ácido salicílico, que é um ácido que eu já uso na minha rotina de skincare há muito tempo. Inclusive, se eu não me engano, tem em um dos gels faciais que eu mostrei. Acredito que o da La Roche-Posay. Ai, gente, temos aqui um esfoliante que eu gosto de usar de vez em quando. Inclusive, usei hoje. Esse aqui é o Acne Proofing da Neutrogena. Ele é um esfoliante facial oil free que promete desobstruir os poros e reduz os cravos e as espinhas. O que que eu acho? Eu acho que esse esfoliante podia ser um pouquinho mais forte, viu? Sendo bem honesto. Porém, eu passo um pano, entendeu? Pra ele. Eu não sei porque que eu gosto desse negócio da Neutrogena, gente, mas eu gosto, entendeu? Tem esfoliantes mais potentes, mas eu amo o cheirinho dele, entendeu? E também, nem sempre a gente quer esfoliar pra arrancar a cara, né? Às vezes a gente quer um esfoliante, assim, mais suave, né? E hoje, por exemplo, era o que eu queria. Tinha acabado de tirar a barba e tal, que inclusive nem nasce mais. Vou deixar aqui um vídeo falando sobre a minha depilação a laser. Mas é isso, meninos. Gosto muito. Às vezes eu uso até pelo corpo também, sabia? Tô nem aí. Já tô lá no banho mesmo. Passa na cara, passa no corpo e f***. Agora, esfoliante potente, menina, é isso bem que... Isso aqui eu descobri lá no Corrida das Blogueiras, que eles deram isso aqui pra gente no kit do banheiro, gente. Assim que a gente chegou. Gente, a gente passava, sei lá, 8, 10 horas por dia gravando Corrida das Blogueiras com um monte de maquiagem na cara. Chegava no hotel, fazia skincare, passava esse negócio bem que de vitamina C da Avon. Olha, pega o nome, entendeu? Anota aí. Que é a máscara esfoliante facial térmica. Gente, não havia outro assunto entre nós participantes, a não ser isso bem que... Que isso aqui é pra gente passar, tipo assim, 2 a 3 vezes na semana. Eu tenho certeza que todo mundo ali passou isso aqui todo dia na cara. Porque isso aqui é bom demais, gente. Vai se f***. Isso aqui você passa água no rosto, aí você passa depois, seu rosto vai esquentar. Gente, é um bafo. Eu botei só um pouquinho no rosto da primeira vez, porque eu não botei fé. Aí esquentou só um pouquinho. Aí eu, ah, isso aqui é térmico. Passei um monte, gente, esquentou. Tá, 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 tá. Massageei o meu rosto, minha pele saiu que nem um, sei lá, gente, uma pele de neném, assim, um recém-nascido. Nossa, parecia que minha pele nunca tinha visto nenhuma desgraça na vida dela, e ela já viu muitas. Inclusive, só tenho mais esse tubo, porque eu tinha dois, mas já acabei com um inteiro, então já era. Outro bafo da Renew, né, que me enviaram também, é esse Solar Advance, que é um protetor solar. Gente, sendo bem sincero pra vocês, eu quase não testei isso aqui. Ele é um dos poucos produtos que a Avon me mandou que eu ainda não fucei muito. Eu não tenho uma opinião muito formada sobre ele, não. Então, por enquanto, meu protetor solar oficial continua sendo aquele outro que eu mostrei pra vocês. Mas, esse aqui tem ácido hialurônico e tem tecnologia anti-idade, que são duas coisas que eu gosto bastante. Uma que eu gosto e outra que eu preciso, né, sejamos honestos. Que eu acho que eu sou tipo o Benjamin Button ao contrário, que eu tenho 19 anos, parece. Tenho 30, não sei o que é isso. Temos aqui água micelar da L'Oréal. Gente, toda água micelar da L'Oréal que eu testo, eu gosto. Essa aqui é água micelar efeito mate. Eles também têm uma outra tradicional, que se não me engano é rosinha. Gosto de todas, entendeu? Não sei se é porque eu não tenho muito critério pra água micelar. Enfim, eu gosto dessas aqui da L'Oréal. E bafo, gente. É isso que vocês precisam saber. Porém, não andando atrás, temos a água micelar revitalizante de Avon, né? Renew, a minha já tá aqui, ó. Acabando, entendeu? Porque eu gosto muito de limpar a pele, tipo, depois que eu tiro a maquiagem, eu gosto de passar isso aqui no rosto com um algodão, assim, tal, pra deixar tudo, tipo, aquela limpeza profunda. Gente, eu amo. Inclusive, eu tenho um outro igual lá no meu estúdio. Aqui em cima eu só tenho um, porque quando eu tô aqui eu uso esse, quando eu tô lá eu uso outro. Temos esses tônicos faciais aqui, com vitamina C e ácido glicólico e tal. Gente, eu confesso que eu uso muito ele quando eu uso um outro sérum, que eu vou já mostrar pra vocês. E assim, gente, eu não sei se eu sou idiota, mas geralmente o cosmético que é cheiroso me ganha mais fácil. Esse aqui foi um deles. Temos aqui esse bafo, que é um preenchedor de rugas concentrado com triplo ácido hialurônico. Gente, também foi mimo de Avon. E esse aqui, eu acho que é o que eu mais devia usar. Eu não tenho mania de franzir muito o rosto, mas daqui a alguns anos, muito provavelmente essas marquinhas aqui, elas vão marcar um pouco mais, né? Então acho que já é bom eu ir preenchendo assim por fora, antes de precisar preencher por dentro com a agulha, né, meus amores? Fora que isso aqui é muito cheiroso também, gente. Isso aqui tem cheiro de limpeza. É esse o conceito. Eu amo as minhas explicações. Um negócio tem cheiro de grama, outro negócio tem cheiro de limpeza. É isso, gente. Eu amo passar na minha cara. Aqui temos o super concentrado de vitamina C da Avon, gente, com 10% de vitamina C. E quando esse negócio fala que é super concentrado, ele é tão super concentrado que isso aqui uma vez caiu na minha boca. Meu Deus, o azedão que veio.
Porém, gente, isso aqui é muito bom. Eu vivi usando isso aqui nas gravações do Corrida. Hoje em dia eu continuo usando de vez em quando. Tanto que tem um deles quase acabando. Mas a Avon mandou um monte. E não é à toa, gente, porque esse negócio aqui é muito bom. Acho que veio um no kit da minha casa, um no kit do hotel e um no kit do Corrida, gente. Então, milhões, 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 milhões. Eu estou usando já e já tenho reservas aqui também pra quando for acabando. Tem um que já tá pertinho de acabar, porque eu uso mesmo. Aqui, eu acho que é o último sérum que a Avon mandou, que eu não uso tanto. Esse aqui é o sérum Power Renovador com Protinol, gente. Aqui fala que é bom usar pela manhã e pela noite, né? Pelo rosto e pescoço. Eu acho que eu vou começar a usar esse aqui, sabia? Eu acho que de todos ele é o que eu menos usei. Então, não tenho muitos comentários a fazer sobre ele, mas a embalagem é muito bonita, tal qual os outros dois. Inclusive, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês esses cremes aqui, gente, de dia e noite da Renew também. Ui! Que também tem Protinol, mas eu quase não uso eles. Eu uso muito mesmo, é os de vitamina D, que eu mostrei pra vocês lá no começo, acho que foi o primeiro item que eu mostrei nesse vídeo. E, gente, por fim, nós temos, eu acho que a coisa que mais tá mudando a minha pele nos últimos tempos. Eu tive um surto de espinhas e cravos, como eu não tinha já há muito tempo, desde o início da minha adolescência, no meio desse ano, e eu acho que eu não cheguei a comentar isso com vocês aqui no canal. Agora minha pele já tá bem mais tranquila, como vocês podem obviamente ver, né? Eu não tô com um pingo de maquiagem nesse vídeo. Mas foi isso aqui que me ajudou, gente. Esse ácido azelaico aqui. Eu estou mostrando apenas, mas isso aqui também não precisa nem de receita pra comprar. De qualquer forma, isso aqui é um remédio, tá, gente? Não deixa de ser um remédio tópico, né? Que é basicamente um creme indicado pra tratamento de acne. Eu vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês verem que eu não tô mentindo, que esse aqui que eu tô mostrando pra vocês é um lacrado. Esse aqui é o que eu tô usando no momento, que eu vou até deixar aqui. E pera aí. Esses aqui são os que eu já usei e acabei. Eu tô guardando todos os tubinhos secos, porque depois que eu fizer esse tratamento com esse ácido de um tempo, assim, de pelo menos uns 3 meses ou uns 4 meses, sei lá, eu quero gravar um vídeo contando pra vocês, tipo, a minha experiência, né? Acho que agora tá perto de fazer 3 meses que eu tô usando essa pomada, né? Eu tô indo pro meu quarto tubo. Eu uso bem mais do que a maioria das pessoas que fazem esse tratamento. Se vocês quiserem um vídeo assim, comentem embaixo que eu super trago pra vocês. Bom, gente, com essa palhaçada toda feita, né? Eu acho que eu vou fechar a minha gaveta de skincare, né? Então é isso, gente. Se você gostou de ver tudo isso que eu mostrei aqui no vídeo de hoje, já vai deixando o seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo. Já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Aqui no canal tem vários vídeos de maquiagem, de beleza, de unha. Tem muita coisa sensacional. Não se esqueça também de me seguir nas minhas redes sociais, @gajotrd, em todas as plataformas, Twitter, TikTok, Instagram e Kwai. Que nas minhas redes sociais eu posto vários conteúdos incríveis que nem sempre chegam aqui no canal. Então corre nelas pra conferir tudo em @gajotrd. Comenta aí embaixo qual desses produtos você já testou, qual desses produtos você tem curiosidade de testar. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo e o canal com os seus amigos. Com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do vídeo. Eu sou Gabriel Jordan, muito obrigado por assistir e esse foi o vídeo de hoje. See you! Eita, p***, agora vamos dormir, né?